Boa noite para você ligado na EA Sports. Daqui a pouco, bola rolando. Eu sou o Gustavo Villani e estou acompanhado por Caio Ribeiro nos comentários. LaLiga Santander tem mais uma disputa importante por 3 pontos. Vamos nessa. É Barcelona contra Girona. Me incomoda quando os times vêm para ficar só se defendendo. Espero não ver isso hoje. Estádio é Libertador. Apita o árbitro. Começa o jogo. Rafinha. Sérgio Roberto. Ela sai em arremesso para o Barcelona. Afasta mal o cruzamento, tem ataque ainda. Herrera com ela. O Barça tem arremesso. Tinha potencial a jogada, não foi desta vez. Dávila Lopes. Bueno. Tá de parabéns, garotão. Cortou o passe. Quero ver, cruzamento na área. Eita, e a jogada não deu em nada. Boa leitura do lance, corta bem o passe. Falta! O jogo mal começou e já tem uma falta duríssima. Sai o primeiro amarelo do jogo, começou elétrico, começou pegado. Falta imprudente, Villani. Agora ele vai jogar pendurado a partida toda. Prometia o ataque. Não deu. Kessie recebe. Com ela, Rafinha. De Jong erra o passe. Tira a bola na dividida. Sérgio Busquets. Kessie recebe. Com ela, Rafinha. Morreu a jogada e olha que eu já estava de pé. Sérgio Busquets. Bola com Ferran Torres. Perde a posse de bola o Barcelona. Interceptado. É falta para o Barça. Passe errado do Jordi Alba. Borja Garcia. Era boa a chance, que bola desarmada. Sérgio Roberto. Com ela, Rafinha. Boa interceptação. Ele leu bem na jogada. Borja Garcia. Ferreira com ela. Boa sequência de passes. Eles vão trabalhando bem a bola com paciência. Parecia um lance promissor, não deu. Ferran Torres. Jordi Alba. O Barcelona vai para cima, atenção! Combate para o jogo, falta do Barça. Lopes. Herrera com ela. Tocam a bola com paciência, calma, precisão. Parece até videogame. E ele afasta o perigo. Cortou a zaga, sensacional. Bernardo. Ele vacilou. Perdeu a posse da bola. De Jong com a bola. A jogada tinha potencial, mas não foi desta vez. Kessie recebe. De Jong. Bateu direto. Bate na marcação. Tem jogo. Herrera com ela. Ganham a posse da bola. Consegue interceptar o passe. Tá ligado, né, meu filho? Ferreira com ela. E agora, quero ver! Impedimento. O jogador estava adiantado. Christensen. Herrera com ela. E não conseguem dar sequência ao lance. Kessie recebe. Com ela, Rafinha. Lewandowski. Um clássico da arbitragem. 3 minutos mais para a bola. De longe para o gol. Saiu a bola. Vai para fora. Bela finalização de longe. Bueno. Final do primeiro tempo. Vamos para o intervalo do jogo. Atenção, vem a alteração em campo. Bola rolando aqui no Libertador. Vamos para a segunda etapa. Herrera. Borja Garcia. Christian Stubani. Tá no campo inimigo. Eles tocam a bola. Tentam o espaço. A defesa fechada. Vai bem a defesa. Toma numa boa. E a bola sai para escanteio. Joga simples. Joga sério. Tira dali. Ferran Torres. Robert Lewandowski. Aparece bem a defesa, corta. Dávila Lopes. Ela sai em arremesso para o Barcelona. Frenkie de Jong. O Barcelona parte para cima. Prometia, mas a jogada não dá certo. Jordi Alba. Sérgio Busquets. Kessie. Frenkie, Kessie. Gol! Adivinha, é do Barça! Tinham que ter fechado o espaço logo no início da jogada. Foram deixando. E ele foi avançando até parar dentro do gol. Podemos ver agora o gol por outra tomada. 1-0. Vai recomeçar o jogo. Kessie recebe. Sérgio Roberto. Busquets. Anda direto. E o goleirão faz a defesa. Tranquilo. A marcação chega mal, ele passa. O Barça tem arremesso. Frenkie de Jong. Bola com Ferran Torres. Preferiu virar o jogo. Busquets. Trabalha com De Jong. Ela sai em arremesso para o Barcelona. Ferran Torres. Não deu certo a jogada. A chance era boa. Tá com Jordi Alba. Sérgio Roberto. Com ela, Rafinha. Sérgio Roberto. Rafinha. Kessie recebe. Tava saindo uma boa jogada, mas não deu certo. Bernardo. Perdeu a posse. Lewandowski na habilidade, passou. Ferran Torres. Borja Garcia. Herrera com ela. Vão rodando a bola, tentando o empate. Parecia que ia dar bom, mas deu ruim. Ferran Torres. Busquets. Sérgio Roberto. Intercepta e mata o ataque. Bola retomada por ali. Sérgio Busquets. Trabalha com De Jong. Ferran Torres. Tocou por elevação. Kessie é com ela. De Jong. E tentou pro gol. Chega para travar. Tem lance ainda. Sérgio Roberto. Com ela, Rafinha. O árbitro apita, falta pesada. Será que vem cartão? Gol! Pênalti bem batido, é pênalti na casinha, ele faz. Pênalti é responsabilidade total de quem bate. É um peso enorme nas costas no momento da corrida até a bola. Nessa cobrança ele foi bem, mostrou tranquilidade. E ex Esporte se informa, 2-0 no placar. Boa interceptação do De Jong. Tá com Jordi Alba. Vem na batida direta. Para no goleiro, olha só o rebote. Gol! Uma chuva de gols, são 3 de vantagem. Grande vitória do Barcelona, goleada, chocolate, Caio. Que goleada, Villani, atropelaram o adversário. Vem aí sangue novo. Duas alterações na equipe. Vamos pro jogo. Agora o Barcelona tem 3 de vantagem. Será que vem mais? Dávila Lopes. Com ela, Rafinha. Kessie é com ela. Tá pro gol. Na trave, atenção, tá em jogo. Defendeu o goleiro, incrível. O jogo tá parado, vem a alteração. Arrepia a bola dali. Fim de papo com vitória do Barcelona. Por tudo que o time apresentou em campo, o placar folgado foi mais do que merecido. O time merece todos os elogios por essa vitória de hoje.